Olá, eu sou a Lívia, orientadora educacional dos alunos do primeiro ano do ensino médio. A orientação educacional, ela faz a ponte entre a família e a escola e faz o atendimento aos alunos. Nós contribuímos com o desenvolvimento acadêmico dos alunos, auxiliando na montagem de um cronograma de estudos. Essas reuniões são individuais, os alunos podem nos acionar, as famílias também, ou quando nós percebemos que o aluno está já enfrentando alguma dificuldade acadêmica, nós chamamos os alunos para uma reunião individual, tá? Então vocês podem agendar essa reunião conosco no telefone que fica disponível aí para vocês. Nós também fazemos o acompanhamento pessoal, auxiliando os alunos na adaptação ao colégio, auxiliando os alunos com relação aos conflitos, à socialização. Nós fazemos todo o acompanhamento acadêmico, pessoal e emocional dos alunos. É importante que, se o seu filho tem alguma questão emocional ou algum diagnóstico, que nós sejamos informados, né, que o laudo ou diagnóstico seja encaminhado para orientação, para que nós possamos acompanhar melhor o seu filho. Em geral, nós entramos nos primeiros dias de aula para divulgar esse serviço da orientação educacional para os alunos, convidando-os a vir até aqui a nossa sala, nos conhecer, contar um pouquinho da sua trajetória acadêmica, para que nós possamos também discutir algumas técnicas de estudo e montar esse cronograma com eles. Estamos à disposição para atendê-los a qualquer momento.